Você sonha em ter um sítio, ou pelo menos fica invejando o sítio do seu amigo e não sabe que tem ótimas oportunidades no mercado? Sítios Fazenda Pinhal, primeira fase de lançamento foi um sucesso. Atualmente 50% já de sítios em formação, estrutura pronta para você. Luz, ruas cascalhadas. Agora vamos falar um pouquinho em que região fica. Boituva, topografia plana. Boituva é uma região lindíssima. Você já está vendo as imagens. E você está esperando o que para realizar aquele seu sonho? É o seguinte, são sítios a partir de 20 mil metros quadrados. Como que eles estão fazendo isso? Do jeito que você pode pagar. Agora, lá você já tem um lazer fantástico, lagos com peixes, você tem churrasqueira, campo de futebol, salão de festas, tem restaurante, tem baias com cavalos. Para você que quer fazer o seu sítio, quer descansar com a sua família, mas quer sentir também que a sua família vai se divertir bastante. Entrada de R$ 7.500. E o saldo, eles estão financiando em 50 meses. Agora, essa entrada, R$ 7.500, não é para você chegar e pá, dá tudo não. Você vai lá, vai conversar, porque eles vão dividir, vão fazer negócio. Sabe quanto que está saindo? Faça a conta. R$ 2,50 um metro quadrado. Isso não é nada para você ter um sítio para você desfrutar hoje, amanhã, daqui a 10 anos, daqui a 15 anos, passar para sua família e onde você vai poder se divertir bastante. É a oportunidade que você esperava. E nesse carnaval, vai ficar em São Paulo? Não está pensando em fazer nada especial? Já arrumei um ótimo programa para você. Você vai conhecer Sítios Fazenda Pinhal, sem compromisso algum, vai lá, vai almoçar, você vai andar a cavalo, vai conhecer a piscina, porque o que vale mesmo é você ir na região, se apaixonar e fechar um bom negócio. Esse final de semana o plantão é dentro da própria sede e é na rodovia Castelo Branco, quilômetro 111, você vira à direita, sobe o viaduto e pronto, você já chegou na sede da fazenda. Vendas Iguaçu Imóveis, telefone 5078-8242 e é direto de segunda a segunda, das 9 às 18 horas. Sítios a partir de 20 mil metros quadrados. Pensa só o que dá para construir numa área tão linda como essa. Com certeza, a sua casa e o sítio dos seus sonhos.